sorte nisso totalho, malandro. Fui buscar o cara que dá mais view nessa porra aqui. Dá um salve. Salve, galera. Tamo junto. É nóis, ó. Só, é verdade que aqui em Campinas só tem capivara, velho? Eu acho que, mano, não tem não. Campinas é cidade dos deuses. Não tem capivara. Fala aí, pessoal da BTV, tamo aqui. E hoje a gente tá em Campinas e eu tô com a dupla, né? Os meus filhos, né? Big Joe e Maxwell Potenai, né? E hoje a gente vai fazer um treino de bíceps. Estamos aqui na Lagoa do Taquaral, ao ar livre, é tudo com uma galera aqui que já reconheceu a gente, deu uma força pra gente aí. Vamos mandar um treinão brabo aí. Partiu. Vamos. Com você aqui, ó. Ô, Joe, você vem pra cá, ó. Aí o que, que a gente faz? A gente troca. Vamos fazer 10 a 12 repetições cada um, aí vocês trocam. A gente não vai fazer pausa, tá? Vamos aquecer primeiramente, vamos aquecer. Eu não sei como é que é a carga desses exercícios, então vocês dosam aí, pode fazer em torno de 20 repetições, mas como um aquecimento, viu? Pega a barrinha, faz um bíceps. Bora, Diogo. E tá chovendo, vambora. Tá chovendo. Quando você quiser, não reveza o vídeo. Deu, troca. Deu, fez as 15, 20 repetições, troca. Só coloca o cotovelo um pouquinho pra frente e puxa. Novamente, o Maxwell vem pro tríceps e o Joe vai pro bíceps. Vamos lá, agora de verdade? Vale mesmo. Sem revezar ou revezar? Não, vamos revezar, vamos tocar direto. Vamos fazer isso 3 vezes. Ô, Joe, aumenta, coloca a carga pra você que você acha que dá pra fazer. Vocês vão ter que ajustar peso quando vocês mudarem de exercício. Você vai fazer aqui, terminou, você vai revezar com ele. Vocês vão fazer isso aqui, ó. Terminei de fazer as repetições aqui, daí você eu vou vai pra lá. E ele vem pra cá. Isso, e vice-versa. A gente não vai fazer pausa. Quando vocês trocarem e fizerem também, vocês voltam, conta a segunda série. E vamos fazer assim 3 vezes. Tá? Tá? Vai vamos fazer lá? Só isso ou vai ter mais exercício? Vamos fazer mais exercício, garoto. Joe, vamos? Maxwell, preparado? Preparado. Então vamos. Vamos isso aí. Bora. Mais dinâmico, Joe, mais rápido. Boa. Isso, até o fim. Estende o cotovelo. Isso. Estende o cotovelo. 1, 2. Quero o Joe, já troca. Vem, Joe. Quanto, garoto? Quanto? Aí, troca. Vamos lá. Vamos começar já. A primeira já fadigou ou não? Hã? Fora. Então vamos. Segunda. Vamos, Diogo. 1, 2. Dinâmico. 3. Isso. 4. Isso. 5. Você não vai parar. 6. 7. 8. 9. 10. Mais 5 agora. 4. 3, isso, 2, 1, quanto, Joe? Vamos também, 3. Vai. 1, vai. 2, vai. 3, trocou. Joe, quero mais dinâmico isso aí, Joe.
só. Isso. Ó. Isso. Sem pausa. Sem pausa. Trocou, reajusta o peso e vamos fazer a outra. Quero que vocês cumpram as 15. Tá? Vamos, Joe. Vai que você tem mais. Vai. Vai. Vamos, Joe. Quantas, Joe? Mais um. Vai. Sozinho. Vai. Boa. Vai, Cris, pra fechar. Maxwell, vem. Seu último de bíceps. Vai, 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 vai. Marcelo, só tem essa camisa, né, mano? Continua, continua. Vamos. Não para. Aí. Boa. E aí, como é que foi? Como é que foi a nossa primeira sequência? Tá doendo todo. Bom, pessoal, vamos para a nossa segunda etapa aqui, agora de novo, onde a gente vai estar fazendo o seguinte, a gente vai estar fazendo bíceps martelo aqui na polia com a corda, tá? E aqui a gente vai fazer tríceps pegada invertida na barra reta, bilateral. E a gente vai fazer no mesmo esquema, vamos trabalhar 12 a 15 repetições sem pausa, 3 vezes trocando. Bora, vamos, cada um do seu, pesos ajustados. Oito, mais nove, vai, dez, vamos, um, direto, dois, três, quatro, cinco, troca. Vai, mais dinâmico, tá muito pausado isso aí. Segura aqui, viu? Não encolhe aqui, ó. Só o braço, vai. Deu, troca. Vem, Maxwell, Maxwell. Segunda série de vocês, hein? Vamos lá. Tem certo, tempão. Você morre. Parece um cavalo. Tem um maluco ali olhando, ele deve estar pensando, isso aqui tá uma porra. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow them stuff. Descansar, descansa em casa, vamos. Been a little too nice for y'all. Now I gotta up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. A6 all the hay. I won't get involved today. Got lost in the ball and A's. Mais. Continua. Aí. Boa. Tell him talk to Colin for the quote. On record, off record, I still want the act, not the ghost. Running through it with the young influence, had a less impressions, also coming to it. I've been giving yeses when I shouldn't do it. I complete ejected with the music. Mice. Mice. I need racks, paper cash, fuck a tax. That's a joke, tell him laugh. Uncle Sam, fuck out the bag. Brody plot, but get a whack. Contract, give me the max. I got lab on my back. You ain't that, then it's raps. Whoa, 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 whoa. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record. Só faz sem trocar, vai trocando o braço, faz sem descanso. Atletas, hidratem-se, alimentem-se. Essa noite vai ser pesada. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record. Try grow then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the
the record. Ain't trying to link no time to waste. Dois, mais um, mais um. Vai, vai, vai. Aí, peguei, mano. Lembra que se você desequilibrar o peso, cai as anilhas. Pode ir. Been a little too nice to y'all. Now I got a up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. A6 all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and age. I'm flipping the balls. I'm flipping the flipping the flipping the on record off record. I still count wins when they got it. On record off record. I let them take advantage. I was wildin'. On record off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record off record. I still want the act. Whoa, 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 whoa. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. Ô Max, ó. Oi. O que você achou lá do Big Joe? Ele é tudo isso aí mesmo que o pessoal fala, mano? Ah, o moleque é zica, né, pai? Tá com o seu treinador ali, você não tem medo de te deixar excluído no projeto aí, não, mano? Ah. Tá difícil de falar, né? Eu tenho medo. Eu sabia, mano. Eu sabia. Eu tenho um certo receio. Que fofo! Pare, por favor. O Andrei faz isso mesmo com a pessoa. Eu vou parar, gente. E aí, Joe, o que você achou aí do Andrei ter pegado o Maxwell como aluno? Ah, de boa, gente boa, hein? Gente boa? Lógico. Como assim, lógico? Gente boa. Ele não... Você acha que ele não vai tomar seu lugar aí como aluno do Andrei, não? Acho que não. Quem? O Maxwell. Você é louco, é frango, filho. Eu sabia, mano. Sabia que vocês não iam se dar bem mesmo, não. Você vai deixar ele tomar seu lugar? Não, né? Mas é mais monstro. Bom, galera, finalizamos o nosso treino. Lá no último exercício não deu pra gente falar, o som aqui tava muito alto, tá tendo uma prova aqui no Taquaral. Eles fizeram tríceps testa na barra e fizeram rosca concentrada no halter. Tá? Trabalharam novamente, 3 séries de 15, intercalando. Porém, lá, quem estava no braço, quem começou no braço, alternava os braços sem descanso. E quem estava na barra fazendo tríceps, fazia descansar de torno de 30 a 40 segundos. Tá? Esse hoje foi o nosso treino. E vamos ver com eles se gostaram, se curtiu o treino. Eu gostei pra caramba da academia, me surpreendi de achar a academia assim, com equipamento ao ar livre. Tem equipamento lá que nem tem academia comum. Então eu achei que foi bacana, mas... Vamos ver o que ele fala. Fala aí. Fala aí, sai certo. Do nada sai certo. Ai, caramba. Foi lá. Ah, eu achei da hora, velho. Treino aí no parque aí, estilo Ibirapuera, negócio, velho. Cheio de capivara. Hein? Da hora. Uma capivara só, mano. Foi da hora. Ficou no pump, né, tio? Porra, fiquei num pump do cacete na hora que foi. No segundo exercício, vamos pro próximo. Foi o próximo que, mano? O braço já tá moído. Mas deu um pump da hora. E aí? Braço. Não dá pra pegar o John, não, maior que o da 3 de mim, pegar como? Você já sabe o resultado. Eu nem sei o título desse vídeo, mas se for desafiando, eu já sei, ganhou, já é, acabou. É isso. Nada, de boa. Fala, Sally Fashionist do Itália. Sally Fashionist do Itália. Então o vídeo foi desse jeito, né? Então vocês imaginam, né? É, isso aí, galera. Isso daí foi o treino de braço. Quem gostou, se inscreve no canal. Ativa o sino de notificações. Curte, compartilha, comenta, deixa sua crítica construtiva. Segue nós nas redes sociais, é Big Joe 17, Andrei Pinheiro Personal Trainer, Maxwell Mais, Max. É Vaz, né? Maxwell Vaz. Vaz, é isso aí. Tamo junto, cara. É nóis, Queiroz.